é esta que tem as barras pretas, cinzentas. Tem um portão pequenino, cor de vinho. Tem, mas ele é mansinho. E do tempo, ele não sabia de fazer uns cursos, tinha morrido a mãe e os irmãos. E ele, da fazão escuro, não sabia se ele tinha morrido baixo das rochas. Que ia para o caminho e podia ter morrido. Era muito amigo. E eu fui lá adiante levá-lo de barco, para ele ficar com a família. Para ele saber da família e ele saber dele. Não, isto foi muito complicado. Isto foi horroroso. Isto foi mau, o tempo estava bom, muito calmo. Um tempo ótimo. Eu tinha aqui, ali no canto desta rua, tinha uma torneira. Estava lavando a cara e as mãos ao meu filho mais novinho, tinha 4 anos, e o outro tinha 5 e meio, quase 6. Tinha 6. Tinha acabado de entrar na escola em setembro. E senti um barulho vindo aqui do lado da terceira, aqui deste lado. E aquilo começou de repente a tremer e eu fiquei sem saber o que era. E disse, mas isto o que é? E ela disse, isto é um abalo de terra, é tão grande. E eu vou num instante para ir para a janela e ela disse, como é que a gente vai? Mas a minha mãe foi para sair e caiu, não pôde andar. Mas eu fui à janela e vi na nossa terra, no Mateiro, levantava-se uma folha de água em dois lugares, uma mais escura e outra mais clara. Direitinho, não sei o que foi. Foi a água está no fundo do terreno. Arrebentou da terra para cima e fez uma folha alta, comprida por terra adiante. Via-se, além daquela pedra toda a rolar para ali abaixo e o lume que ela fazia, ao bater uma na outra faz faísca, eu além de ver isso ainda via as árvores, a vegetação, vinha assim toda em pé. Não era assim. Depois chegava só a um ponto que alguma tinha tendência a... Mas aquilo parecia um bloco. O que eu conseguia, que a minha vista conseguia alcançar ali através da parede, da cozinha, aquilo era tipo um bloco que se deslocou todo uma só vez e vinha, não vinha depressa, vinha devagar, vinha lento. E depois ao chegar então assim mais abaixo é que começava a misturar, sim. E eu comecei a ver as faias na rocha a caírem. Foi tão feio. De repente ouço um barulho e sinto um impulso, vou olhar para cima para a rocha e a rocha a deitar para cá, para cima de mim, e quando voltou para trás é que tremeu muito, foi mesmo uma coisa muito feia, e é que começou a cair, esse entulho, isso tudo que caía para aí abaixo, foi na altura em que assentou a rocha para trás. Sempre a cair, porque ficou rachada, aluída e ficou a cair, porque a rocha quando deu o abalo, a rocha tombou. E se for aí por cima, para os cumes, tem fendas, e conheço aí para cima, que vê-se as fendas. A seguir, pois isto já faltava 20 para as 4 da tarde, foi ali no telheiro, acomodou-se ali umas pessoas, foram para ali. Aqui, a nossa casa, o recolhiam os velhinhos, umas velhinhas, a minha avó e uma amiga aqui vizinha, que a casa tinha caído, a casa dessa velhinha. Eu recolhi-os aqui nesta cozinha. Pus ali um colchão, aqui nesta casa tinha crianças, tinha os meus irmãos, que a casa dos meus pais também caiu.
E que durante toda a noite andei a aquecer leite e a fazer chá e ia levar ali ao telheiro onde tinha pessoas, tinha duas pessoas feridas. Não era gravemente ferido. A minha mãe fez a cabeça e partiu as aduelas e a minha tia e madrinha também teve qualquer coisa, as coleções na cabeça. Mas a minha mãe foi entalada no Hospital de Belas. E isso aconteceu aonde? Na casa que é o do ambiente. Do centro de... Sim, do centro, aquela casa dos meus avós. Uhum. E a minha irmã morava lá e a minha mãe estava lá em casa dela esse dia. E o que é que aconteceu? Para eles feriu. O que é que aconteceu? A casa caiu? Caiu. A casa mexeu, abriu e o sobrado foi para baixo e elas foram para longe. Para o andar de baixo. Ficou lá entre pedra e tábuas. Ficou lá entalada. Só morreram três pessoas. Estão ainda hoje desaparecidas, ninguém sabe, porque eram os que iam daqui para a Feijão Redonda. Eles já tinham passado ali em cima, ao cimo da rocha, um sítio que se chama Rocinha do Pico, depois por lá baixo entraram, a gente imagina que eles tinham entrado na rocha há pouco tempo, pelo tempo que eles passaram aqui. Era um pai, um filho e um vizinho. Esses nunca mais, ninguém soube nada deles. Mas pelo tempo em que passaram aqui, eles ficaram na rocha. A gente costuma, usamos aqui muito, nem pele nem osso, e até hoje nunca apareceu rastro nenhum deles. A Feijã ficou isolada, ficou porque tínhamos duas saídas e ambas ficaram cortadas. Vocês perceberam que estavam fechadas? A gente percebeu isso logo, mas depois a gente estava um bocado nervosos por estar as saídas fechadas. Sabia se já de Morro Pequeno para baixo se podia passar. Já não tinha acesso também para a outra Feijã de Escuros. Tinha caído também um ar de recorde, olha lá. Já tinha um irmão meu que veio até ali à beira da rocha, pode ser para baixo, mas não pude, deu a volta então, para rever os vinhos e desceu até a caldeira acima. A gente viu-os à borda da rocha, eles não podiam passar para baixo, nem a gente para cima, mas a gente ao menos viu, a gente sabia que nem todos tinham morrido lá em cima. Eles também ficaram a saber que nem todos tinham morrido cá em baixo. Pois eu acabei a fazer, lembrei-me que os helicópteros haviam estirado lá para fora. Nisso, pensei, lembrei-me, a gente vai sair daqui para fora, não vamos ficar aqui a morrer à fome. Já na terça-feira, dia 1, o helicóptero passou aqui e eu apanhei uma grande toalha branca, fui abanar, mas eles passaram só a ver como é que estava, o que é que podiam ver, estavam a ver que estava tudo partido. Na quarta-feira, Veio o salva-vidas. Primeiro foi, chamavam salva-vidas, que era um botel, tipo um barco de pesca, uma traineirazinha. Isso foi o dia que veio, foi a primeira. Levou, eu acho que levou foi as crianças e as crianças mais pequenas foi os pais, as mães. Eles disseram que só vinham buscar feridos e crianças. E eu disse, os meus filhos, sem eu ir, não vão. E eles falaram para o salva-vidas e o senhor comandante do salva-vidas disse depois que fosse crianças e mães, e as mães e os feridos. E depois é que o segundo dia veio a fragata, que levou os velhos. Começou-se a carregar primeiro as pessoas mais velhinhas, que até ainda ajudei a carregar ali demora os velhos às costas, a botar dentro do barco e para a fragata. De um bote, daqueles botes de... Eram os botes da fragata mesmo, sim. Botes de borracha, nem sequer eram semirrígidos, parece-me que eram só mesmo botes. Não, tinha uns de fibra, um botalhote de fibra que as pessoas estavam lá perto da fragata, a gente andava aqui fora e dentro e eles tinham-nos lá, matavam de prova, para os carregar e já andavam lá, água para a cintura, eles sentados dentro do bote. Fui evacuada, fui para aquele barco primeiro, depois fui para a traineira, mas eu ainda era nova. Subimos tanto, aquela coisa, mas o meu pai e a minha mãe não deram jeito. Primeiro eram mais velhos. O meu pai tinha subido, mas a minha mãe, que não vinha nem estava meio entravada da espera, não dava jeito nenhum. E eu disse, ai, como é que vai ser? Eu vou subir. E o pai fica com a mãe. E ele ficou, coitado, até chegar à ribeira da caldeira. Quem sabe onde é a ribeira da caldeira, aquela
sim. Aquela cascata lá para dentro. Sim, sim. E o barco foi ter aí dos tijolos. O mar levou sempre para lá. Os velhinhos tiveram 4 horas à deriva no bote, porque já sabe, a fragata não encosta. Então vinha o bote cá dentro, carregava-os e depois ia descarregá-los à fragata. Mas o mar estava tão mau que eles tiveram de ser amarrados para os tirarem, foram içados, amarrados com a corda e puxados assim para a fragata, senão já o bote estava cheio de água. E eu queria ver, e eles não me deixavam, amassaram-me, um dos marinheiros apanhou-me para trás, a mim e às outras mães. Porque eles enviavam os filhos, os nossos filhos, à fragata, portanto o salva-vidas, enviava para a fragata. Se eles não os caçassem, eles ficavam no mar, esmagados entre o salva-vidas e a fragata. Porque havia muito embate, muito vento, e o salva-vidas batia na fragata, foi muito feio. Eu sei que a última vez que veio, a gente foi voar só malas, e as pessoas velhas andavam de lado dentro do barco, e eu cheguei a dizer, o da fragata, disse, já que ainda morreram muito remoto, vão deixar morrer aí, vocês amarram-nos que é com as cordas e puxam-nos para cima, e não sei o que é que eles fizeram, que nisto um membro da fragata veio cá dentro trazer a mim, um primo que estava na América, e ele caminhou para fora e já não conseguia fazer mais serviço. Agora eu podia talvez ter feito uma mensagem para o meu marido quando vinha na fragata, que eles, mas eu não a tinha aí, porque eles perguntaram se algum tinha família. Veio um rapaz me dizer se tinha família, mas eu estava, mesmo o meu pai custaram lá a chegar o barco, a borracha de borracha para ver se a traneira, aquela coisa o pegava, e eu estava desajuizada que não dei jeito a ir. Agora podia ter dado essa notícia. Mas, para o seu marido? Para o meu marido, em França. Não. Podia ter dito. Isso no outro dia da manhã, liguei ao rádio e disseram em francês que tinha acontecido um sismo nos Açores, tinha atingido desde o topo o biscoito da calheta. Foi só do que eu soube. E o senhor percebeu isso na altura, que tinha sido só mesmo em São Jorge o sismo? Pois. E o senhor sabia falar francês na altura? Percebia? Um bocadito. Deu para perceber o que é sim, que... sim. E o que é que, como é que o senhor reagiu? Pois fiquei um bocado preocupado, mas o que é que havia a fazer? Não tinha nada a fazer. Não podia telefonar, não tinha número de telefone, não tinha telefone meu, não sabia onde é que eles andavam. Tive que esperar até saber notícias por carta. Quanto tempo foi já que o senhor... Mais ou menos 3 semanas. O senhor teve 3 semanas sem saber notícias? Nada. A gente era a tratar do gado, porque tinha gado, bacarilha e burros, uns, e até ficaram metidos na lama, que veio, depois começou a chover e veio muita lama, e os animais ficaram metidos lá, que a gente puxou-os, e a soltar os porcos, estava, ia botar o milho, ordenhar as vacas que estavam a dar leite para não levarem esse caminho. E aí, os porcos andavam aí soltos, da feijão, e eram galinhas. Os animais estavam à corda amarrados, e morreu de fome, os porcos também, galinhas, soltou-se tudo, e os animais para aí soltos sempre iam juntando alguma coisa para comer. Nós é que fazíamos o nosso pão, nós é que amanhã toda a gente tinha leite, toda a gente tinha pão. Comia-se de casa uns dos outros, o que havia comia-se, havia ovos, por acaso a gente tínhamos matado um porco grande, tínhamos linguiça, tínhamos torresmos, tínhamos à moda antiga ainda tínhamos a salgadeira, a carne de porco salgada, não, ninguém passou fome. A gente começou a ouvir os helicópteros e depois eles entraram em comunicação com eles, até assim. Vieram quantos helicópteros? Vieram dois? Dois daqueles pombos mais pequenitos que havia. Não sei se ainda há disso aí. Eram uns pequenos que havia, pequenitos. Então tínhamos a fragata,
E tínhamos os helicópteros. A fragata ainda consegui, lembro-me de ir um irmão meu, fui sozinho na fragata. Manhã, no dia que a gente saiu do helicóptero, já nem me lembrava dessa. Ainda carregaram, não sei, umas 10 pessoas. Deve ter feito só, e quando a gente chegou, eu já vi caminhar-me por lá. Só quando a gente chegou lá, já o mar não. Eles não tentaram mais ver nenhuma. Eles aterraram um dos tijolos. Os dois. Mas eu penso que um que aterrou aqui, pois, aqui em frente à igreja, para levar o Sr. Pereira. Porquê? O que é que aconteceu? É porque ele parece-me que atrasou-se. Eu comecei a ver assim a parte, a fachada da igreja, da frente. E ele lembrou-me, olha, já variou, já vai para baixo. Até que vinham esses dois casais, que era António Pereira e a mulher, e a Sr. José Elias e a mulher. E eles carregaram desses quatro. E parecia-me que já tinha bastante, mas eles carregaram e ele vingou o tubo. Estava cheio o helicóptero? Estava. Aquilo ia tudo sentado embaixo, não se podia mexer muito. Eu não queria que as pessoas se levantassem, não. A gente, eu por mim peguei numa pasta com documentos que o meu marido costumava ter e ainda está na Ribeira Seca. Com os nossos documentos, tudo o resto ficou atrás. Eu quando cheguei ali abaixo daquela igreja e olhei para a minha casa, chorei muito e lembrei-me que nunca mais a tornava a ver, que não havia mais a minha casa. Não fazia conta de voltar para trás, mas diz, Deus quis que a gente voltasse. Pensei que nunca mais lá voltava. Mas isto foi poucos dias. Três dias depois da gente sair, juntaram-se os que tinham, principalmente os que tinham lá deixado animais, porque a gente saiu, a gente soltou os animais todos. E juntaram-se e foram abrir caminho para tirar os animais. E tu, a lambrada, é de vir aqui a primeira vez. E a gente, claro, a gente estava nas velas, chegou aqui à Ribeira de Vinhos, já à tardinha, à tarde, e vinhamos por aí abaixo, chegámos aqui à borda da rocha, que é onde se vê aqui a Feijão, o caminho estava partido, o caminho tudo partido, a gente não tinha nem foice, nem aldeão, nem nada, metemos para cima, para as terras, e descemos lá para a canta Calelenhas abaixo, vinhamos ter a figueira, e canta Calelenhas abaixo, e aqui já tinha caído, e quando chegámos aqui à cobrada, então ali foi custoso, era fácil, mas não tinha medo, aquilo era só pedra, e a gente com passar, e a gente chegou aqui abaixo numa tardinha, fui a tratar dos animais, e chegámos então aí, foi a primeira viagem que a gente veio aqui. Vínhamos à caldeira por de saída. Isto estou bem alambrado. A gente ali da cobrada, a gente a passar ali da cobrada, que estava tudo cheio. Era desde aquela presa, já passou ali aquela presa, isto era tudo cobrada, e até lá adiante a chegar o Oiteirinho, que ele estava tudo em cobrada. Aquilo era só pedra. E não se podia andar, porque aquilo era pedra grada, andava debaixo dos pés. Ainda dava réplicas, a gente ainda o sentia. Vocês terceiro... Tínhamos ordenhar, tirar leite às vacas, estava muito atacado de leite, e tratar de porcos, galinhas. A gente então aí botava sacar de milho, já vai passar para esses terrenos, que era para os animais comuns. E depois começou-se a vir. Mais, então, mais pessoas começaram a cavar, a ver que a gente se foi com as pombrodas abaixo. Era difícil. De pessoas mais. E depois começou-se a acabar para fazer a maneira de engatar. O primeiro era quase só para engatar mesmo depois, era para passar. Mas isso estava tudo quebrado por aí abaixo? Tinha ali, principalmente a chegar ali onde a gente diz à beira da rocha, a vista aqui a Feijão, e se aí tinha deslocado, estava tudo cortado, tipo um muro cortado. E aí é que a gente começou a rapar, quando veio cá para sair para cima, a gente já saiu por lá, mas levou tipo uma enxada, e fez a maneira só de engatar os pés, se caísse ia para lá abaixo ter o mar. E depois começou-se a largar mais então as coisas e veio malta para fazer a maneira de começar a tirar animais para fora. Os animais não morreram de fome.
interessa a Feijão definitivamente para... Olha, um mês e meio talvez depois. Um mês e meio depois do sismo, você estava aqui já? Mês, um mês ficar, e meio. Para ficar? Comecei a vir por aí abaixo e tinha animais e depois lá tinha que andar a comprar ervas para o tutório e nadava. Vender os animais e empregar-me. Uma hora depois resolveu vir para cá e vim para aí. E depois aí fui andando, depois começou a vir pessoas, ah, estava lá, não sei amanhã o acesso melhor. Confesso que os primeiros anos, ainda os primeiros bons anos, não está, eu não estou a falar assim em dois nem três, eu estou a falar para aí uns 10, 12, 14 anos, eu ainda tinha um certo receio. Agora, eu continuo a ter e vou ter sempre, mas também tenho aqui. Tanto se morre ali como se morre ali. Agora, claro que eu tenho receio, não digo que não. Eu lembro-me, e às vezes penso nisso, mas parece-me que não há de vir, mas não sei. Às vezes não gosto muito de ir a lugares, tenho lá aquela casa grande, e gosto de ir lá, mas às vezes lembro-me quando estou lá. Se há alguma bola, ficou aqui debaixo. Pode vir, e eu sei que sim. E onde está o homem está o perigo, mas eu não tenho medo. Eu tenho então sempre medo. E quando passo ali para aquela rocha abaixo, e passo ali a da mota, mas eu tenho sempre medo. De onde o homem é do perigo, eu até posso estar aí no lado seguro e acontecer-me alguma coisa que não me acontece aqui, isso é tão nada. Eu acredito no destino e eu, um dia tiver de morrer, vou ir. Ou aqui, ou seja onde for. Nada. Não penso em nada quando estou lá. Fora, quando chegava aqui a São Jorge, se não fosse para a Caldeira, parecia-me que não tinha chegado a São Jorge. Por quê? Não estava habituado aqui fora, só se me sentia bem quando chegava lá.